fala isso. Agora tá pronto. Zoada não dá pra ajoelhar, mano. Quando eu peguei o gordinho em cima da montanha lá que eu dei na cara, eu não tava conseguindo ajoelhar. Eu acertei na cara, não tem como falar que não morreu. Eu acertei na cara. Ai, caramba, tá doendo. Com óculos já, Leo. Na hora que eles gritavam, já tá todo mundo pronto. Vou. O Rogério vai vir pelo barranco, eu tô achando. Se ele não vir no meio, ele vem pelo barranco. Aqui no meio, ou ele vem pelo barranco lá. Beleza. Você passou óleo aonde? Eu puxei ele, passei com a mola. Mola da onde? Do cilindro? Ai, caralho. Olha, aquele spray lá. Se ele não foi na... Se ele não foi no bareiro, tá bom. Aí, beleza? Todo mundo pronto? Valendo! Ai, mano, corre que corre. Deu 3 tiros pra ele, errou. Tem que morrer, né? Eu vi.
Rede! Rede! Caralho, você não, mas você tem que cuidar do maluco, mano.